Mamãe vai pegar, mas vamos comer primeiro. Já tomou um copo cheio de água. Vai cuspir o frango. Eu sei que você quer água, mas mamãe não vai dar agora não. Já tomou um copo cheio. E a batata? Assim não, sem bagunça. Brócolis. Quer sair já, né, Laura? Vamos comer mais um pouquinho. Tá bem molinho esse brócolis. Muito bem.